Olá, nosso programa Diálogos, Qual Caminho Seguir? Que tem por missão tratar de temas ligados à moral cristã, nesta semana quer tratar de um tema que vai ao encontro da vulnerabilidade humana. Quando a gente fala de vulnerabilidade humana, a gente está preocupado com aquelas pessoas que são incapazes de proteger os seus próprios interesses, a sua própria vida. Quando a gente fala de vulnerabilidade humana, nós estamos preocupados em garantir o projeto de Jesus para aqueles e aquelas que passam situações em que sozinhos não será possível encontrarem saídas favoráveis a esta sua situação de vida. Jesus ressuscitado está presente na comunidade, dando início à nova criação, e os cristãos sentem sua presença na ação do Espírito que os move à implantação do projeto de Deus na história. A comunidade é chamada a ter fé madura, que não exige sinais extraordinários, para perceber Jesus presente nela. Só o amor é extraordinário, e ele nasce de Deus, cuja paternidade é universal e se encarna nas relações fraternas entre as pessoas. E nesse clima, a comunidade dos cristãos ajuda a criar um mundo novo. O mundo novo já esteve presente na primeira comunidade cristã, que é o retrato mais bonito que ficou gravado nessas palavras. Eram um só coração, uma só alma. Tinham tudo em comum e entre eles não havia necessitados. A partir da construção deste mundo novo, nós queremos ver nesta semana uma obra social desenvolvida pelos redentoristas de Goiás, que há uma preocupação muito grande com a vulnerabilidade humana. Vamos ver? O Santuário do Irmão é como é conhecida a Vila São José Bento Cotolengo. A vila é um hospital filantrópico, habilitado pelo governo federal como centro especializado em reabilitação física, auditiva e intelectual, e fica na cidade de Trindade, em Goiás. Uma história que começou com os missionários redentoristas. A história da Vila São José Bento Cotolengo, ela se confunde com a devoção ao Divino Pai Eterno. Estamos falando de uma história de mais de 180 anos de devoção, em que milhares de pessoas todos os anos acorrem à Trindade. O período da festa de Trindade é um período muito intenso. Como disse, pessoas que vêm de diversos lugares do estado de Goiás e de outros estados brasileiros. E num momento muito específico da história, eu digo há 70 anos, havia nessa localidade uma quantidade grandiosa de pessoas abandonadas, principalmente com situações de hanseníase. Naquela ocasião, essas pessoas se estabeleciam aqui em torno da Basílica, em torno da Matriz. A festa acontecia e logo a sequência o povo ia embora e muitas dessas pessoas continuavam na cidade. Sem saber o que fazer com essas pessoas abandonadas em Trindade, o padre Gabriel Vilela, missionário redentorista, quis criar esse projeto que conheceu na Itália, inspirado no Grande Cotolengo, um local para acolher os desprezados. A Vila São Cotolengo oferta qualidade de vida para as pessoas que, além de portarem uma deficiência física ou cognitiva, precisam de um lar. A pessoa não precisa pagar nada para vir para cá, precisa ter vaga. Nós temos hoje 350 leitos. Nós precisamos ter um leito disponível. Os nossos internos, diferente de qualquer outro hospital, ele não recebe alta. O nosso paciente é um paciente paliativo. Nós tratamos as suas patologias com medicamento, com profissionais, ofertando a ele qualidade de vida. Então, o nosso paciente não recebe alta. Ele vai sair daqui por ocasião do seu óbito. Como nós vimos, ser discípulo e discípula de Jesus hoje é continuar sua ação. E pelo Espírito Santo, os discípulos e discípulas continuam a atividade de Jesus, manifestação em atos e obras deste amor gratuito, do amor generoso do Pai do Céu. Fique com Deus. Tchau para você.